Fala aí, pessoal, estamos aqui com esse lançamento, né, 2022 aí da linha XRE, a 190, acabou de chegar aqui na concessionária. Então, pessoal, essa moto hoje a gente vai estar vendendo aqui por R$18.775. É o valor dela à vista. Para vocês terem ideia, hoje a Bros a gente vende ela aqui por R$17.135. Com uma diferença de 1.600, mais ou menos, né? R$1.600. Compensa muito, porque você vai estar com essa moto aqui, além de você estar com um motor 190, né? Você também vai ter também já o freio ABS na, né, dianteira. Já... Só na dianteira, tá, gente? Só na dianteira, que isso dá uma... Né? Isso é uma grande vantagem também. Que é questão também de segurança, né? Painel mais versátil. Painel mais completo que a Bros. Mais completo. Aí, quantas giros, horas, trip. Tem consumo instantâneo também, né? Consumo instantâneo, né? Velocímetro, de cada combustível. Quilômetros por hora. Liga ela aí. Farol dela aí. Farol convencional, pisca também. Ela não tem nada em LED, né? Tudo convencional. Traseira dela aí. Pra você aí que trabalha muito em cima da moto, né? Que precisa mais de conforto aí. Que também pega uma estrada carroçal aí. Galera, essa é a moto hoje, viu? Posição aí dela. É isso aí. Ganha 190. Agora ver a altura do Thiago em relação ao chão, olha só. Ele tem 1 metro e quanto, Thiago? É 1,68m. 1,68m. A altura dele aí, ó, fica triscando a ponta dos pés no chão. Uma moto alta, né? Mas pra ele que tem 1,68m, deu tranquilo. Você tem 1,70m pra cima, dá bom demais. Tranquilo. Galera, falando mais sobre uma das características dela, né? Ela já vem aqui já com... São borrachinhas que já com praticamente suporte para você colocar o baú, né? O bagageiro suporta até 7 quilos. Bom, a capacidade de tanque dela aqui, 13 litros. Ela deve fazer em média de consumo aí de 30, 40 quilômetros. Mais ou menos, é. Dependendo de como é que você vai andar nela, né? E a André, e a gente tá aqui com o Barbosa, né? Que é um dos nossos especialistas aqui, né, na mecânica das motos. E eu queria perguntar pra ele, né, Barbosinha, qual é assim, questão de manutenção, o que é que a galera vai gastar aí nessas primeiras... Rapaz, seguindo o plano de manutenção da Honda, a primeira e a segunda revisão de 1.000 quilômetros é em torno de R$100 você gasta, que é uma verificação de válvula, troca do óleo do motor... R$100, né? E R$100 em torno, mais ou menos isso. E tem a inspeção de 21 itens que a gente tem aqui de graça para o cliente. Qual é a inspeção de 21 itens? A gente inspeciona 21 itens de graça para o cliente. A gente acosta a corrente, troca o óleo, verifica as manetes, freio, tudo. É isso, é uma inspeção de 21 itens diretamente da Honda, entendeu? Mas isso, essa inspeção é feita quando? É a qualquer momento que o cliente vier na concessionária e passar pelo serviço expresso. É só aqui nessa loja que tem isso? Não, é em todo o grupo Honda. Ah, na Honda inteira. Porém, é feito no serviço expresso. Inspeção de 21 itens. Galera, a gente costuma falar aqui nos bastidores, né? Que a Honda lançou essa moto e é uma moto que dá prejuízo, né? Porque ela não dá manutenção, cara. Pois é. Você não vê essa moto fazendo, né? Não vê quebrando. Essa moto. Você é uma moto que não vai te dar trabalho, né? Um motor super confiável. Beleza. Valeu, Thiago. Valeu, Barbosa. Valeu, Barbosa. Atribuição dupla aí no canal hoje. Vamos convidar mais um Barbosa, viu? Porque o cara é fera, mano. Beleza, galera. Se gostou do vídeo, deixa aí o seu like. Se inscreve no canal se não for inscrito. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. Até o próximo vídeo. Valeu.